Toma seu suco. Toma seu suco, coloca a chiquinha na boca. Toma, deixa a mamãe colocar. Toma. Suco de laranja. Não é de limão não, é de laranja, seu. Toma logo. Toma mais suco de laranja. Tá gostoso? Segura você agora e bebe. Toma. Segura. Bebe. Calma. Eita, mamãe. Calma. Quer mais não?